O movimento maior no comércio nesse fim de ano faz aumentar também os crimes patrimoniais. Furtos e roubos acabam elevando as estatísticas. Em Linhares, o 12º Batalhão da Polícia Militar se organiza para inibir esse tipo de ação criminosa. Com o um período de maior movimento do comércio se aproximando, a Polícia Militar de Linhares se prepara para inibir a ação de criminosos que costumam aproveitar a oportunidade. Existe aumento de público e aumenta a movimentação de dinheiro, ainda mais na área da primeira companhia, que é a área predominantemente comercial. Visualizando isso já, a nossa sessão de planejamento deslocou novos militares que chegaram ao batalhão para, para as áreas comerciais e estão fazendo diariamente abordagens e operações diversas. O capitão Rodrigues da primeira companhia orienta também os consumidores a evitarem algumas atitudes que podem ser um chamariz para os bandidos. Apesar de ter acréscimo no efetivo, o cidadão de bem tem que ficar sempre atento, não andar em áreas ermas com o celular na mão, por exemplo. Aquele comerciante tem que fazer rotineiramente sangria do caixa dele para não deixar dinheiro em caixa e jamais deixar dinheiro à noite, que isso favorece aos furtos que ocorrem de noite, pela madrugada, por exemplo. Com os Jogos da Copa do Mundo, comerciantes e torcedores se unem para assistir aos Jogos e esse momento de descontração precisa também ser de alerta. Primeiramente, se for beber não dirija. Aumentamos o número de operações de trânsito e fique sempre atento. Sempre tem aquele oportunista. Observa aquele cidadão que bebeu um pouco a mais, aquele que está dando um pouco mais de uma deixa para levar o pertence. Então fique mais atento. Essa é essa orientação que a gente tem. Isso aí tem que ficar de olho, né?